temos um comércio no ponto de ônibus, então o que acontece? É muito cheio. Então eu acho que deveria sim ter uma distribuição maior. E sendo também que as vias, elas estão muito lotadas com muitos carros e está acontecendo assim muito acidente aqui nesse espaço nosso aqui. Tem que passar na Getúlio, né? É inevitável, né? Muitas das vezes. E assim, o principal problema que eu vejo é justamente o acúmulo de... eu acho desnecessário assim, as barracas dos vendedores ambulantes estarem aqui, poderia ter um local específico para elas, que eu acho que já ajudaria a melhorar o tráfego. Acho o tráfego muito intenso, tanto de pessoas quanto de carros. Então, assim, é uma via da cidade que fica muito entulhada. Então, assim, é complexo mesmo você transitar. É, né? Muito fluxo de camelô, os pontos, né? Bastante lotado, muita coisa na calçada.